Salve, salve, rapaziada, seja bem-vindo aí pro segundo vídeo aqui no canal. Rapaziada, tamo num vídeo real aqui de RP, meu patrão de volta aí com a série pesadona. E vamos começar o vídeo aqui falando que o João, rapaziada, ele viajou, certo, mano? Ele ia voltar ontem, só que o motor do carro dele zoou, tá ligado, rapaziada? Ele tem que ficar lá uns dias lá consertando o motor do carro dele. Nós tá aqui na mansão, tá eu, a cunhada aqui, tá o Beagles. Boa, boa. Hoje o Beagles vai fazer o quê? Fala aí, meu patrão. Nós vai montar o som na golfeira, fião. Faltou isso no último episódio aí, pá. Vai montar o som na golfeira. Eu vou regular o som e a Stephanie vai fazer o quê, Stephanie? Vai te Vou chavar o montar meu bagulho. carro, colocar tudo que tem direito nele. Vai montar o carrinho no estilo. Então vamos lá, né, Vai rapaziada? montar um estilo? Vai montar o som no estilo. Ou vai ficar Vai top. colocar os Aí rodão. tem dinheiro, hein? Você é doido. Vai colo... Eu tô com 50 reais no bolso, será que dá pra montar? Ixi, você tá com o cartão de crédito aí, pilantra. Ah. Vamos lá, vamos Cadê lá. os carangos, vô? Ó, Olha o golzinho aí. golzinho. Mexeu no golzinho, botou aqui. O que você mexeu aqui, Coloquei tio? uma rodinha, mano. Você tava fora aí, coloquei uma roda, coloquei o médio. Tá foda, muito trampo, mano. Trampo, o bagulho. Difícil. O bagulho tá... Cadê o estilo? É esse aqui? É o estilo da Ih, Stephanie esqueceu, aí, ó. Ó, esse aqui, ó. esqueceu o alarme. Esqueci. Olha o Ó, tetão cara, tá bravo. uma resenha aqui do lado da mansão. Deixa eu ver, cadê? É, Essa mansão é um olha. fluxo, meu patrão. Você é doido. Olha. É, louco, vamos Olha os vamos cana. colar lá, vamos colar lá. Montar. Você é doido. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cada um no seu. Deixa eu trancar o meu aqui. Alarme, só o tutu. Montar o som no golfeira, né, meu patrão? Vamos ver lá que sai. Sai que nós fecha a mala hoje? Será? Será? Sei não, hein. Vamos ver. Vamos ver, A vamos golfeira ver. tá precisando, ó. Tá com o interior caramelo agora. O golfe tá ficando no talento, meu patrão. Aí sim, agora tá a pica da galáxia. Desce aqui, né, mano? Nem lembro direito já onde por é a aí, loja mano, lá, por aí, velho. por aí. Aqui, ó. É, Suave. é o Reis errando o Eu caminho. já ia reto no bagulho. Já ia. O golfezinho aqui estica, filho. Estica, mano. Esse estilo aí é 1.8. É. É. Aí anda também, hein? Você é doido. Postar um Golfeira rachinho tá de... bonita, hein, mano. Mas- Depois nós tem que tirar um racho, mas o Reis tem que botar uma turbina nesse gol velho Tem dele. que botar, É. tem que botar Ai, ai, mesmo, que o golzinho tá foda, ó. Milzinho não aguenta não. E eu tô querendo trocar, eu quero pegar aquele golzinho G2 lá, um 4 portas. 4 portas é o G2? É, tio, o golzinho mais Não, novo. o G4. É, o G4, é, o G4. É o G4, doido. O G2 é mais antigo. G4, 4 portas no bagulho. Vai ficar bonitinho, hein? Colocar naquele gol lá é da hora colocar uma BBS tipo dourada, mano. O bagulho vai É? ficar pica. Caraca, É, mano. Você vê. Te mandar um exemplo aqui depois no zap, bro, você vai pagar um pau. Demorou. Cadê a lojinha? Será que a lojinha tá aberta? Será, mano? Vamos analisar, né? Ixi, a porta abriu aqui, mano. É, qual que eu bato nela ainda? Ih, fecha essa porta aí, Miséria de mano. porta. Calma aí, deixa eu fechar a Eu porta vou aqui. aproveitar, vou até regular meu som Ei, aqui, coloquei o médio. Já era. Cadê? Chegamos, filho. Para. Estaciona as naves aí. Encosta o golfão aí na parada. Tem que trancar, aqui é muito perigoso. É. Verdade. Cadê? Quem será que tá atendendo Quem aqui, será mano? que tá atendendo aqui? Só o cara. Cadê o Dingling aqui pra tocar a campainha aqui no bagulho? Os caras devem estar Achei dando aqui, campo, ó. hein? Ele aqui, ó. Olha, Esse mano olha aí? aqui, gente. Se liga nesse som aqui. O paredão tá, pô. O paredão tá top, Top, né? né? Tá saindo o projeto. E aí, meu padrão? Viu? Você que tá montando aí, sonzeira hoje? Isso. Aí, tô com uma golfeira ali, montar um projetinho. Queria fechar a mala de som, mano. Você faz um orçamento pra mim? Acho Eu não sei se eu, é 4 grave ou 2 grave corneta e médio, o que você acha? Abre o porta-mala do golfeiro aí pra nós ver. Cadê? Eu destranquei. Não, estilo não, golfe. Esse não, pô. É no Estilo vai mexer daqui a pouco também. Eu vou... É. Cabe em sonho até uma hora. Você é louco, eu vou logo... Aqui eu recomendo 3 graves. 3 grave? 3 Uma- grave? Aqui, ó, vem ver. Deixa eu ver. 3 grave. Ali em Ah, cima, aquela ali. Aquela ali não é mais pra saveira, meu patrão? rapaz, mas a gente coloca aí. Vamos ver. Ah, não sei não. Tem uns tornadão aí brabo não? Não gosto de tornado, tornado é brabo. Tem um tornado aí, mas ele é caixa trio. Caixa trio não vira não, mano. E um Eros? Tem um Eros aí?
Não, tem não. A mala do Ixi, Golfeiras é braba, hein, mano? Ó. Bom, monta um som aí, mano. Acho que com 4 graves vai ficar bacana, vai dar um grave da hora, eu acho. Vai, caralho. Mas você quer colocar o quê? Você quer colocar só uma caixa? Ah, queria colocar 4 graves e as cornetas, né? Aí, eles. Aí sim. Vou fazer Deixa o cara fazer o trampo aí, né? Você vai mexer no seu, Reis? Então, tô pensando em dar uma regulada aqui no som, mano. Regular? O que você acha? Aí vai botar o mic pra fazer mais tuk-tuk? É, eu vou botar o meu bagulho aí, vou regular o som aí, mano. E no estilo, vai fazer o que aqui no estilo, mano? Ah, vou fazer tudo. Vou pintar, trocar a roda, Ave Maria. som, Vai deixar- encaixar. Vai deixar uns 20 mil na conta aí dos caras. Vai. Ela comprou esse estilo ontem, Vale mano. a pena. Comprou ontem. Vale a pena. Caramba, tio. Porque já tá nas rodinhas da hora, hein, mano. Porra, só Pintar falta... pintar de amarelo, colocar um rodão assim, ó, sei lá, uma roda mais destaque, né? Que essa roda é a original dele. É. Ih, É a roda chegou original logo dele. um amarelo. Um amarelo? Tio, aí é pesado. Ó, rebaixa A ali, tá lá. Hilux. Olha o somzinho. 4 graves. Nossa, Ô, louco. Tá aqui o grave no bagulho. E aí, vai ficar tudo. Eita lá, você tá estralando, hein? Ai, Tá lasqueira. Tô ouvindo nada mais. Ô, ligou o som aqui também, mas o som tá xoxo. Ai, o som do golzinho aqui estrala, fio. Ó, baixa aí, ó. ai. Rapaz, Ai, louco, hein? Tá eu estralando. tô ansioso pra ver o parada. golfe, mano. O cara tá lá dentro com o golfe lá. Como é que será que vai ficar, hein? Acabar lá? Sei não. Ei, ai, esse som aqui tá louco. Gravou. Será que vai demorar o som do golfe? Não sei. Tem uma lojinha ali, se vocês quiserem ir ali, ó. Ah, tô ansioso, vou esperar, hein? Tá isso aqui. O Bigos tá ansioso com o somzão do gol. Tô ansioso, mano. Estralar o som. Tá chegando tô mais chegando. um Corolla aí no bagulho. Corolla, tio. Ó, Tá olha miséria. lá, olha lá. Esse é gringo. É, Esse é não gringo. vou. Pode ter certeza. Esse aí veio lá do Japão lá. É. Olha o golzinho saindo Tá aí. miséria. Olha o gravão passando. É. Já tá batendo bem o grave, pô. Vou estacionar aqui no... E aí? Dá pra colocar 12 tornados e tampar o resto da mala por corneta e E médio? Pode ser, meu patrão. Ó, rapaziada, tá estralando. Lasca o pau lá. Deixar o golzinho aqui no posto. E aí, já montou o som aí no Golfeiras? Tá Não montando. tô ainda, Vou não. lá eu, pô, tô colando aí, tio. Caralho, borracha. Esse gol fica pronto no fica, hein, Reis? Caralho, primo, tá foda, hein? Ainda tem o estilo pra mexer. Temos. Cadê o seu gol? Você botou o gol pra fora? Coloquei Deixa o- ali na fila, ó. O cara botou o Corolla aí já É, pra montar o coloca na sonho. frente aí, ó. Ó. Perdeu a vaga, truta. Não, já era meu som, fi. Vou... Já tá regulado. Tá tocando bem, mano. Porra, mano. Tá, tá Da demais. Hilux aqui tá da hora também, Logo ó. menos eu vou tirar aquele som, vou ver se eu vendo esse golzinho, mano. Aí vamos ver, né? Vamos vender, Tem que trocar, vai trocar por qual mesmo? Ou o golzinho G4 ou eu vou vender, vou querer pegar uma moto, mano, pra trabalhar nas entregas, tô sem trampo. Ah, moto não, mano, moto não. Ô, trampar nas entregas, patrão, ô. Podia juntar todo mundo e comprar uma moto. Deixa lá na mansão, né? É, mano. Ah, faz quiser um usar, financiamento aí, truta, e lascou. E, Bigos, logo menos nós vai comprar logo esse negócio aqui, talvez, hein, mano. Comprar esse negócio É, aqui, pra montar os sons aí, mano, dos caras. vai ter que ter dinheiro, hein? Ô, tio. Ó o Chegou Ninja. mais um. A juntar... Vai lotar a loja hoje, vai lotar, fi. Vai. Ah, imagine nós aí, fião, então, administrando o bagulho. Eita, aí nós vai ganhar Isso dinheiro. mesmo. Vamos ver. Tem que montar as fontes de renda aí, ó. Ó a BMW saindo aí, ó. Essa aí é de drift, fi. Essa daí é pesada, hein?
A filha tá grande aqui, chegou a Hilux, chegou. Ainda bem que nós chegou primeiro, hein, mano. É o Corolla, isso aqui não é um Corolla, não. É o Corolla. Paredão É o híbrido. dessa daqui. Isso aqui é elétrico, filho. Paredão Cadê? dessa daqui tá chave, hein, mano. Cadê? Deixa eu ver. Tá montando ainda, falta as cornetas, os médios. falta. Vixe, já chegou a Lamborghini aí, ó. A loja hoje vai pocar aqui hoje. O cara vai fazer o que nessa Lamborghini? Ó o carinha com a caixinha trio aqui, ó. Igual o teu pai tinha, ó. Cadê? Se liga. Lembra? Nossa, Paraty, cê é doido. hein? Paraty estralava, hein? É loucozinho, ó. Isso aí é O tio, somzinho ó. do Ninho tá bala, mano. A bala. Ah, Ó. ué. Yeah. É um gravão de 18 e várias E essa cornetas. Lamborghini aí muda de cor sozinho, ó lá. Ih, É olha, de logo rico, filho. Quem tem menor, dinheiro é outra Lucas. coisa. Logo o Cadê o menorzão? Homem-Aranha. Ixi, truta. Aí, olha lá. Roubou o carro do pai, truta. Ih, ué, furtou o carro do pai aí, tio, lixo. caramba. Olha lá o bichão, truta. Ela- Ainda é parmeirense com a cara de porco. Seu filho, seu filho. Seu filho. Ó o malandro. Ó, truta. dançando, Ixi, sai daí, ET. Vamos embora, tio. Aí, Meu Deus. Bicho Ó, doido. chegou mais gente chegou lá. mais gente, É o staff. mano. O bagulho tá lotando, mano. O som do Golfão não vai sair, Cadê? não? Ó o golzinho, chegou o golzinho. Ô, gente, esse som tá Bota demorando. seu gol. Tá demorando, bagulho. Mas será que vai ficar filé? Vamos Ih, ver, né? Stephanie, tem que Ah, ver com seu certeza. estilo aí, mano. Cadê, Riz? Seu estilo tá É, na já frente. vai. É, Já cara. deixa na fila aí já, fi. Porque senão Eu que o vou bagulho tá colocar cheio ele hoje. perto ali. Tá parecendo a loja do Junior Som, lotado todo sábado. É. Ó. Ué. Sábado do vlog. Gravando aqui no. Como é que é o nome dessa loja aqui, meu patrão? Como é que é o nome da loja? Nem sei. Ixi, não tem logo não. Sonde. Vamos Olha lá, ó, esperar. ficou pronto, bigode. Ficou olha pronto? Cadê? Deixa eu ver. Ih, ficou pronto? Aqui, Eita, ó. lá vem o Olha o gol. Olha o golfão. golfinho. lá. Ih, ficou top. Chega aqui pra você ver. Vem cá. Olha o Golfão. Olha que tá miséria, ó. Olha lá. Eita, lascou. Ê, Ô, lasqueira. louco. Fechou a mala de som Ficou mesmo, ó. top, ficou- Nossa, truta. É, louco. Caralho, borracha, cadê? Caralho, Bigos. Aí, Não, aí, aí sim. caprichou aí, meu patrão. Claro, pô. Aquele é alto-falante que você tinha lá, ó, agora o bagulho tem dois, cê é louco. Tem dois, eu tinha um só É, desse, o ué. outro Golf. Aí, o outro Golf foi embora, o som foi embora. Tô montando de novo. Agora Cê é vai doido, é um estralar. bagulho Liga aí. Vou ligar. Liga aí. Vai pôr cá, hein? Tô por vida aí. Vai falar pra tu que tá ligado. Você fica baixo. Tá miséria. Cola aqui pra fora com o Golfão. Pra nós ouvir direito. Cola lá no Pega. posto, cola no posto. É louco, tá estralando, olha lá. A frema. Tá estralando, meu patrão. Tralou, meu patrão. Caralho, o projeto ficou bom, hein? Estralou, cê é louco, estralou tudo. Vocês viu? Vamos no piau com o gol. Agora É vai fazer doido. o quê? Vai Agora arrumar tem estilo, o né? da Stephanie Agora aí. meu carro, né? Bora, Stephanie. Arruma o Calma aí, carro lá, arruma o vou, dela. vou estacionar o meu. Vê. Já bota lá, manda fazer pintura. É, já manda fazer Ó, pintura. vou Olha querer o um- estilo vindo da Stephanie, estilo vindo. Cadê? Vamos ver aí. Vamos ver o conteúdo aí. Olha lá, ó. Tá vindo, Nossa. Ô, com a rodinha Olha. rosa, mano. Aí, É, esquece aí. louco, olha lá. Chora boy que é de menina. Chora boy. Chora boy. Chora boy, olha lá, ó. Sério, ficou miséria. top. O negócio tá se arrastando no O cara chão. dá até drift É, no ué. bagulho, é. Ó. Olha. Aí tem um somzinho também lá. Caraca, ficou top. Ficou... É o som, o Colocou som. até um Já dá pra nós somzinho, fazer o peão lá na praia, lá estralando Com tudo. certeza. ó. Olha. Caralho, meu Ficou patrão. top, hein? 4 rave, várias cornetas. Tá miséria. Isso aí É, vai ficar lá. ué, aí sim, Ó. hein? Ficou É bonito, hein? doido. Ó, chegou a Hilux de Ficou novo aí. top, olha. Peão. Cadê? Vamos no jet, vamos no É, jet. Agora nós vai no jet. Falta esse Vamos, golzinho gente. ficar chavaiado aí, lembra? Porque essa roda já enjoou. Porra. Vamos aí. Caramba, ó, interior caramelo do Golf. Aí chegou o que ali? Um Voyager? O Golfão tá brabo, hein, esse Golfão aí. Segundo músicas. Partiu, rapaziada. O forrozão vai tocar. Ih, chogozinho, saiu na miúda. Aê, Cadê
os caras que estão lá atrás, lá. Tá subindo aí, ó. Tá em direção à praia? Cadê? Era pra virar ali. Aí, ó. Porra, ó o bebo ali, ó. Perdeu o controle do carro. Entendeu? Toma cuidado. Deixei o meu som baixinho. Rapaz, ó, rolezinho da hora, hein? Aí sim. Só o gravão de alguém aí estourado. Só tem doido nessa praia. Tem doido. Olha outro estilo ali, ó. Betão. A Porsche. Vamos colar ali na beira da praia ali, Chuva de pepeca, de malvada, enche o copo dela e no balhão. Embraçada no baile de copo na mão. ó. Seu bagulho tá estragando aqui, meu patrão. Tá, miséria. Tem uma festa. Rapaziada, olha a resenha aqui na rua, hein, mano. Que gostoso. Olha todo botão. Pode não anda. Atolou já. Ó o golzinho. Olha a resenha na praia. Tá chegando mais. A resenha tá braba. Vamos montar a resenha na Tá praia. chegando. Passinho. Chegou mais dois. Do nada que eu vejo a resenha. A resenha tá feita aqui na praia, hein? Chegou mais dois. JC King Músicas. O cara dentro da água, truta. Fizemos a resenha na praia, hein, rapaziada. Cê é louco. Do nada, hein? Vocês viram? Cê é louco. Fizemos a resenha na praia, pesadona. Ih, Todo- O sério. cara tá doidão. Todo mundo colou junto, só falta as garrafas de uísque. Se beber não dirige. Olha. A marmita era 15, não tinha R$1 no bolso. Rapaziada, então é isso, o Reis vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, mano. O Beagles montou aí o sonzeira no Golfão, né? Regulou o som, a Stephanie fez aí o estilo dela no estilo mesmo, daquele jeito. Certo, mano? Manda um salve aí que nós vai estar finalizando o vídeo aqui na resenha, que a resenha aqui só Salve. vai parar à noite. Resenha aqui... Isso aí, salve, salve, rapaziada. Os canal vai estar tudo aí na descrição, o canal da Stephanie, canal do Beagles. É meu doido, primo. mó bagunça, meu patrão. Sério. Ó a resenha aqui, bora continuar a resenha aqui, certo, rapaziada? Bora, aqui vai até de manhã, Que filho. vai até de manhã, Isso meu aí. patrão. Então é isso, tamo Não junto. for assim, eu nem quero. Fui, daquele pique.